Olá, gente linda, tudo bem com vocês? Hoje eu vim mostrar esses dois produtinhos aqui para vocês, que eles têm quase a mesma função, eles são primos, mas o valor é totalmente diferente. É o Deodora Glam, né? O Invisible, o pré e pós maquiagem pró hidratante de ácido hialurônico, que é este daqui. Ele tá quase vazio. Não dá pra ver. Aqui pegou. Ó. Esse aqui. E o Serum Booster Hidratante de Ácido Hialurônico, Aloe Vera e Pantenol da Ruby Skin, da Ruby Rose. O que que eu quero dizer? Eles são primos, mas o valor de um e de outro é totalmente diferente. Esse aqui, da Eudora, custa quase R$ 60 se não tiver mais. Tem que ver, sempre tem alguma promoção na Eudora. Esse da Ruby Rose, da Ruby Skin, custa em torno de R$ 12. E eles têm quase a mesma função. Mas você pode perguntar, ah, mas esse aqui tem mais tecnologia. Esse aqui não tem tanta tecnologia. Ó, pessoal, às vezes a gente não tem condições de pagar R$ 60 num produto que vai durar 30, 40 dias. Então é melhor que tenha algum ativo, que tenha algum benefício, do que não ter nada. Então, o que eu quero mostrar para vocês é o que a gente pode substituir um produto bom. Ele não é um produto ruim. O problema dele é só o preço, né? Que mexe com o bolso da gente. A gente pode muito bem substituir esse por esse, né? Esse aqui é uma textura em gel. Ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. É uma textura em gel. Ele fica coladinho na pele. Ele tem um cheirinho Deodora, os produtos Deodora, tanto que eu já usei quase todo. Ele é muito bom. Só que pagar R$ 60 todo mês por um produto, a gente não tem condições, né? E já esse aqui é um hidratante. Ele é muito bom. Ele é super hidratante mesmo. Ele é mais leitosinho. Ele é absorvido super rápido pela pele. E também tem ácido hialurônico. Ainda conta com aloe vera e Pantenol. Então, é uma dica que eu tô dando para vocês para fazer essa substituição e economizar um pouco, certo? Vocês já usaram esses produtos? Me conta aqui no card de mensagens. Me segue nas minhas redes sociais. Todas as minhas redes sociais é Beleza Madura Hoje. Tanto no Quai, no TikTok, no Instagram e no YouTube. É tudo Beleza Madura Hoje. Vocês me encontram lá. Se vocês gostam de produtos assim, deixa o seu like, deixa a sua mensagem, me conta o que vocês estão achando dos meus vídeos, certo? Vou esperar vocês, tá? Um beijo, fiquem com Deus.